Tá tudo certo aí, Willinha? Ah, eu tô passando mal aqui, ou não? Não, imagina, né? Será? Nada. Voltei às origens aí, ó. Follow me. Quantas vezes eu toquei essa música na matinê da Warrior? Consegue? É, não, vixe, se vou pra chutar. Contar, cara, não dá, né, bicho? Não dá. Por falar em Warrior, queria mandar um abraço pro Luiz Boca. Isso, Luiz Boca. Magrão. Magrão, né? Luiz Boca, Magrão, agora forte abraço pra você, Luiz. Luiz Boca, um abraço, hein? Tá devendo a visita do duelo. Bom, dá um toque aí pro Fábio Thundertracks também, tá? Thundertracks aí, Fábio. A Andréa Correa, o John Dias, o Cláudio Kidu. Kidu, vem pra treta, Kidu. Vem, Kidu. Cadê? Alemaragno, o grande Alemaragno aí também, tá devendo a visita, sobe e o Terra, e o Rogério Terra? Rogério Terra, lembra do Terra? Opa, o Terra, meu, esse. Que é isso? Alex Cunha. Quem mais aí? Tiagão Assis. Aí, Thiago. E dão... Aê, Luiz Boca, um abraço, Luiz Boca. Tamo junto, Bocão, é nóis. Vem Boca, pro desafio. Vem pro desafio. Da época que o Luiz Boca mandava aí na metrô, ele falava, o Luiz chegava e falava assim, Willinha, você tem que falar que vai ter a festa da espuma. Eu chegava na metrô e falava que era a festa do semáforo. Tudo errado. Tava bem, hein, filho? Tava bem, né? Tava bem, viu? Aí, tocamos só com os 12, não é isso, Del? Del pediu pra trazer os 12. Tá o aqui. José Rogério também aí, tá, é o Terra. Tá conectado aí, é. Terra, isso, grande isso. Terra aí. Grande pequeno homem aí. Mandar um abraço também pro Márcio Canuto, que gravou a vinheta. Isso. Fala, meu filho! Márcio Canuto, que fez o favor de me plagiar. Exatamente. Plagiou o Paiacan. Agora vamos falar, seu set foi impagável, meu irmão. Aê, Paiacan! Tamo junto aí. Sempre tem uma sambadinha, uma escolinha de samba, mas também... Não, é... tem. O Luiz com certeza ouviu isso aí, tá? Isso vai estar nas redes sociais. Se eu tivesse no The Voice, só o Del teria virado pra mim. O Del fica aqui na frente, ele vira na hora que tem uma música legal, ele olha, depois desvira. É o The Voice Flash. É, The Voice Flash. Sexta-feira, The Voice. Aqui, ó. É. Comecei a gravar aqui, viu, ó. Bicho? Parei aqui minha gravação, pronto. Bom, a gente continua por aqui trazendo muita coisa legal pra você curtir, Willinha. Obrigado abraço, pelo convite, meu. Gente, valeu. Sensacional mesmo. Precisar, tamo aí. Lembrando que o Kidu sempre arrega. Não dá, acabou o Kidu, não tem jeito, ele arregou. Arregou, tá bom? Precisar? Tamo junto. Tamo junto aqui no... The Voice Flash. Bom, lembrando aí que no próximo dia 10 de outubro a gente faz uma super festa lá no Mava Bar, tá? É, com toda a rapaziada do canal DJ, a festa do Sexta Flash, essa, né? Lá no canal DJ, ou lá no Mava, toda a rapaziada do canal DJ, você tá convidado. Vai ter um todinho? Vai ter todinho, vai ter tudo lá, filho. Tem o Yakult. Todinho, Yakult e o que mais? Todinho, Yakult e... E Tubaína. Tubaína. Então tá bom. Isso, é só colar por lá, tá bom? Maiores informações, é só entrar em contato aí no live chat aí, conversar com o Delzinho, o garoto dos olhos verdes. Aê, Delzinho. Gente, brigadão, um abraço pra todos, valeu! Bom, a gente continua por aqui trazendo muita coisa legal, próximos toca-discos, DJ Christian Pinheiro, o Gato, agradecendo também a presença do Gato Flash, que tava hoje aqui dentro do estúdio. Ah, o Gato vem curtir, é o Gato. Tem um gato aqui mesmo. É o Gato, mano. É o Gato Flash. O Gato só vem de sexta-feira, bicho. O Gato gosta do brincadeira, olha isso. Ó, esqueci de falar. E todo mundo que acompanhou na internet, um abraço pra todos. Obrigado, gente. Valeu mesmo, hein? Bom, agradecendo também aí. Valeu mesmo, Márcio Canuto. Foi sensacional, foi legal. O DJ. DJ, Willinha. Bom, a gente continua por aqui trazendo muita coisa legal após os reclames. Tem aí DJ Christian Pinheiro trazendo muita coisa legal pra você curtir. Esse é o canal DJ, o som que você vê. Vamos lá.